amigo internauta, este é o Super FC pelo Mundo. No programa de hoje, falaremos sobre os principais campeonatos do globo, além do campeonato croata. E ao meu lado ele, sabe tudo de futebol croata, Gabriel Pazini. Tudo bom, Gabriel? Tudo bom, Fernando? Tudo bom, amigo internauta? Então, amigo internauta, começando rapidinho pelo campeonato inglês, Premier League, resultados na tela. Tivemos mais uma vitória do Arsenal, impressionante, 3-0, líder com 31 pontos, 4 a mais que o Chelsea, que ganhou de 3-1 do Southampton. Southampton que tá caindo, é o sétimo lugar, 2 pontos abaixo da Liga Europa. Manchester City de 3-0 contra o Swansea. Os Citizens são os terceiros, é o terceiro lugar, 2 pontos abaixo do Chelsea. O City ganhou de 3-1 do Liverpool. Liverpool caiu pro quarto lugar. Everton 4-0 contra o Stoke City. Everton empatado ali com o Liverpool, e Tottenham empatou com o Manchester United depois de tomar um sapeca-iaia do City, 2-2. Pazini, começando pelo líder, impressionante líder, Arsenal, 3-0, voando baixo, Pazini. Voando baixo, o Ramsey jogando muita bola mais uma vez, está muito bem o meia galês, marcou 2 gols na vitória dos Gunners. Além disso, o Arsenal passa por um momento sensacional, já são 10 vitórias nos últimos 12 jogos do campeonato inglês. O time está jogando muita bola, esse quarteto no meio-campo principalmente. Ramsey, Wilshere, Ozil e o Cazorla. Isso mesmo. Agora, Pazini, já emenda o Chelsea 3-1. A gente falou que o Southampton ia cair. Caiu cedo demais, né? Vai lá. Tem um bom time, mas não é para brigar com todas essas potências do futebol inglês. E aí, nisso, o Chelsea ganhou e ganhou bem do Southampton. 3-1, merecido. Destaque para o Essien, atuando ao lado do Ramires no meio campo, o Mourinho dando uma chance para ele, dando uma chance para o Mata, que voltou a fazer aquele trio ofensivo com o Oscar e com o Hazard da última temporada. Fernando Torres também voltou ao time do Chelsea, foi titular nesse jogo. Uma boa vitória dos Blues de Londres, que estão ali rivalizando com o Arsenal pela liderança do inglês. Agora fala rapidinho da vitória do City, da derrota do Liverpool, eles trocando de lugar ali, agora o City é o terceiro. Os dois na zona de classificação da Champions League, o Liverpool na pré-Champions League. O Hull City conseguiu a primeira vitória na história sobre o Liverpool. O Liverpool que teve o Gerrard muito sobrecarregado na armação de jogadas, apesar disso ele marcou um gol. O Luizito Soares teve poucas chances para marcar e o Liverpool teve ali um domínio territorial, mas sem criar muitas oportunidades. Por conta do Gerrard sobrecarregado, o Felipe Coutinho foi reserva nesse jogo e o time não contou com o Sturridge também, que fez falta no ataque. Quanto ao Manchester City, em casa um desempenho espetacular. 7 jogos, 7 vitórias, 2 gols sofridos e 29 gols feitos. É um desempenho espetacular dos Sky Blues no Etihad Stadium. Nesse jogo, o destaque não foi o Agüero, dessa vez não marcou, mas o argentino jogou bem, o Yaya Touré também jogou muito bem. Mas o nome do jogo foi o Nasser, meia francês, que está jogando muita bola lá no Manchester City. Crescendo o francês, agora Pazini, Everton igualou ali o Liverpool. Tá brigando, briga de cidades, né, Pazini? Briga ali na cidade entre os rivais da terra dos Beatles. O Everton com a geração belga em alta. O Mirallas jogou bem, o Lukaku marcou gol mais uma vez. Mas o nome do jogo foi o Gerard Deulofeu, jovem camisa 10 espanhol, emprestado pelo Barcelona. Vai mostrando seu talento, marcou gol, criou boas jogadas, deu belos dribles, teve uma belíssima atuação do Deulofeu, que é um bom nome para o futuro não só do Everton, do Barcelona principalmente, mas do futebol mundial. É muito bom de bola esse garoto. Agora, Pazini, para fechar a Premier League, o empate péssimo para Tottenham e Manchester United. Pois é, o campeonato inglês ainda emboladão ali, mas oitavo e nono lugar estão abaixo ali do Everton, do Liverpool, na briga aí pelas vagas em competições europeias. Um jogo que deixou a desejar, não foi muito bom. O Manchester United mais uma vez abaixo das expectativas, dessa vez com algumas mudanças. O Kagawa centralizado no meio campo, jogando bem, mas muito sobrecarregado na criação porque não teve a companhia do Rooney, que é o principal parceiro dele no meio campo. O Rooney nesse jogo voltou a atuar naquela posição que jogava no começo da carreira como centroavante. Rooney marcou 2 gols e o detalhe, nas únicas 2 finalizações ao gol que o Manchester United teve. Ou seja, o Rooney com um aproveitamento muito bom, mas fez falta no meio campo, Kagawa jogou muito sozinho. E o Tottenham caiu de produção assustadoramente nas últimas partidas, tomou um sapeca do Manchester City, foi mal no jogo anterior. Nesse, mais uma atuação ruim, o time caiu muito, mas a boa notícia fica para o Sandro. O volante brasileiro jogando muito bem, acertou um petardo de fora da área, um golaço dele, que ficou quase um ano parado longe dos gramados. Golaço mesmo, procura na internet aí, que foi
sensacional, chute de fora da área. E agora, mudando para o campeonato alemão, resultados na tela, porque tem mais uma vitória do Bayern de Munique, isso mesmo, adversário, provável adversário da final do Mundial de Clubes. Lá no Marrocos, 2-0 contra o Eintracht Braunschweig, que é o Lanterninha. Agora o Munique está 4 pontos acima do Leverkusen, que ganhou de 3-0 do Nuremberg. E também tivemos Borussia Dortmund 3-1 contra o Mainz. E outros dois resultados, o Schalke 04 3-0 contra o Stuttgart e Borussia Mönchengladbach 1-0 contra o Freiburg. Pazini, ninguém segura o Munique. Bem difícil, né? Vai lá. Bem difícil, né? Provavelmente vai ser o campeão alemão. Entrevistei o Diego Alves, goleiro ex-atlético do Valência, ele comentou que o Bayern é o melhor time da Europa e tem tudo para ganhar a Champions League de novo. O pessoal lá na Europa já está colocando o Bayern de Munique naquele patamar de Barcelona de alguns anos atrás. E de fato merece, o Bayern de Munique está jogando muita bola. Nesse jogo, de novo com alguns desfalques, o Guardiola testou algumas opções. Robben novamente aberto pela esquerda, o Thomas Müller pela direita, com o Toni Kroos centralizado e Thiago Alcântara e Javi Martínez, uma dupla espanhola, como volantes na ausência do Lahm, o Götze como falso 9. Götze não funcionou mais uma vez como falso 9, o Mandzukic entrou no decorrer do jogo, ele que já se recuperou de lesão. O nome do jogo foi o Robben, marcou os dois gols do Bayern de Munique. Para ter noção daquela movimentação intensa do time, o Robben atuou aberto pela esquerda, mas os dois gols dele foram pela direita. O time do Bayern de Munique que se movimenta bastante, os jogadores não guardam posição. Fique ligado, hein, Cuca? Fique ligado. Leverkusen, Pazini, 3-0 contra o Nuremberg. Também o Leverkusen muito bem no alemão. Muito bem no campeonato alemão. Melhor começo de temporada da história dos aspirinas. O trio ofensivo fazendo a diferença. Dessa vez o Sidney Sam não atuou, atuou o Regeler. O Regeler deu assistência. O Kisling marcou mais uma vez. E o Son Heung-min, bom atacante sul-coreano, marcou duas vezes. Foi o nome do jogo. Mas tem uma brincadeira lá na Alemanha de Leverkusen, porque é o time que nunca ganha nada. Provavelmente vai ser assim mais uma vez, né? Na melhor campanha do time no alemão, pode não pintar mais uma vez o sonhado título. 3 pontos abaixo, na cola já do Leverkusen, está o Dortmund, que ganhou de 3-1 do mais, fazendo vai lá. O Dortmund ganhando com o Lewandowski marcando duas vezes, as duas de pênalti, 11 gols no campeonato alemão. É o artilheiro, o Aubameyang, marcou um golaço de falta. Foi uma justa vitória do Dortmund com boa atuação no segundo tempo. No primeiro tempo o time estava perdido porque o Klopp testou um 4-3-3 ali, o time não funcionou. Na segunda etapa, com a entrada dos armadores que faltaram no primeiro tempo, o Mkhitaryan e o Nuri Sahin, que é volante, mas ajuda na criação de jogadas, o Dortmund cresceu, conseguiu seus 3 gols e uma justa vitória. Agora, para fechar a Bundesliga, Pazini, fale rapidamente de Schalke 04 e Gladbach vencendo. Gladbach vencendo com gol brasileiro, Rafael segue jogando muito bem por lá e numa atuação onde o time não foi lá muito bem, o quinteto ofensivo atuou abaixo do que normalmente vem atuando. Gladbach, que é o quarto colocado, zona de classificação pré-UEFA Champions League. A equipe do Schalke venceu com 2 gols do peruano Farfán, jogando muito bem o Farfán. O Schalke com uma vitória tranquila sobre o Stuttgart por 3-0, está na 5ª posição, zona Liga Europa. O 6º lugar é do Wolfsburg, que também está na zona de classificação da Liga Europa. Eterno Farfán, né, Padre? Eterno Farfán. Agora, Campeonato Espanhol, resultados na tela. Tivemos derrota do Barcelona para o Atlético Bilbao, com a mesma pontuação ali na liderança, mas o Barcelona ainda é líder nos critérios de desempate. O Atlético de Madrid ganhou de 2-0 do Elche. E o Real Madrid, mais uma sarrafada agora contra o Valladolid. 4º lugar, o Real Madrid, que é 3º, 3 pontos abaixo do Barça e do Atlético. E para fechar, Valência 3-0 contra o Osasuna. Já a gente fala por que colocamos o Valência aí. Mas primeiro, Pazini, Barcelona derrota, Neymar meio mal, né? Neymar mal, Xavi Iniesta também. O time foi muito mal nessa partida e não conseguiu ir bem contra o bom time do Atlético Bilbao. Atlético Bilbao com gol do Muniain, boas atuações do seu meio campo, Sussaeta, Ander Herrera, o Iturraspe também fez uma partida muito boa. E detalhe é que o Bena e o De Marcos estavam no banco, 2 meio-campistas importantes do Atlético Bilbao. Não tirando os méritos do time, o Bilbao jogou muito bem, mas o Barcelona estava bem desfalcado. Além do Messi, a defesa foi praticamente a reserva, o Puyol não jogou, o Jordi Alba segue lesionado. E o Daniel Alves também contra o meio-campo e ataque forte do Atlético Bilbao fora de casa. Isso fez diferença, mas uma vitória merecida do time basco. Foi difícil de segurar. Pazini com a mesma pontuação ali na liderança, Atlético de Madrid 2-0 contra o time bem fraco, né? Fraquíssimo time do Elche, mas de novo ele, Diego Costa, marcando gol, 15 no campeonato, tá só a 2 do Cristiano Ronaldo, que é o artilheiro. E falando em Cristiano Ronaldo, não tá, mas
Real Madrid 4-0, vai lá. 4-0 sem o craque português, mas com Gareth Bale, o galês cada vez mais adaptado ao Real Madrid, jogou muita bola, 3 gols, atropelou no jogo e ainda deu assistência para o gol do Benzema, outro que está numa fase excelente, se não a melhor das melhores dele com a camisa do Real Madrid. O Ancelotti testou o Di Maria na posição do Cristiano Ronaldo, o Isco continuou centralizado na meia armação muito bem e o Bale pela direita se saindo bem demais, assim como o Benzema centralizado. O destaque foi para a mudança nos volantes. Dessa vez, o Ancelotti colocou o Modric ao lado do Xabi Alonso, como foi algumas vezes na última temporada. Funcionou muito bem, melhor do que com o Ilarra Mendy ali nas últimas partidas. Agora, para fechar, show brasileiro no Valência. Conte quem deu show, Padre. Jonas marcou 3 gols. Foi o cara da vitória do Valência, que já está no 9º lugar, encostando ali na Real Sociedad, 3 pontos na briga já pela vaga na Liga Europa. Isso mesmo. Fim do espanhol, vamos agora para o italiano, resultados na tela, começando com a Juventus, voltando a ser Juventus, ganhando pelo placar mínimo 1-0, os Juventus tem 37 pontos, abriu 3 para Roma, que empatou de novo, meu amigo. Agora Atalanta, olha que desastre, né, Pazini? A Roma tem 3 pontos a mais que o Napoli, também tivemos vitória do Milan contra o Catania, Inter empatou em 1-1 com a Sampdoria, Fiorentina num jogaço, ganhou de 4-3 do Verona de Luca Toni, que não marcou, e Napoli 4-2 contra a Lazio. Pazini começando ali com a Juventus, já abrindo vantagem contra a Roma. A Roma ainda não perdeu, mas 4 empates seguidos. Primeiro Juventus, Pazini, vai lá. Juventus com grande atuação do Lorente mais uma vez, o atacante espanhol está se firmando por lá, mais um gol decisivo aos 45 do segundo tempo para dar vitória para a Vecchia Signora. E importante para o Lorente porque a briga pela vaga no ataque da Espanha está mais ferrenha do que nunca. O Negredo está bem no Manchester City, Davi Villa e Diego Costa no Atlético de Madrid. O Del Bosque está com boas opções agora visando aí já a Copa do Mundo. A Fúria há um ano ficando forte na posição que mais precisava, que é o camisa 9. Agora o Pazini. Porque a Roma começou já a cair. O Rudi Garcia nesse jogo, ele que deu um jeito na defesa da Roma, nesse jogo falhou um pouco na escalação. O time sentiu a falta de um meia mais criativo. Jogou no 4-3-3 com 3 jogadores incisivos, Gervinho, o Florenzi e o Marquinho, Pjanic e Lagic no banco. No segundo tempo, quando os dois entraram, a Roma cresceu muito de produção e conseguiu marcar o seu gol com o Strootman ali no finalzinho da partida para salvar o empate, porque quase que a Roma tem a sua primeira derrota no campeonato italiano. Agora o fator fundamental mesmo foi o Totti. Como tem feito falta para a Roma nesse período que ele está lesionado, voltando na próxima rodada, quem sabe a Roma retoma o caminho das vitórias, né? Foram 10 vitórias seguidas, agora 4 empates consecutivos. Não queria falar não, mas eu avisei. Tá? Eu avisei, pode ver os programas anteriores, eu avisei, Pazini, Milan está longe ainda das competições europeias, mas está subindo, né? 3-1. Está 10 pontos da Fiorentina, que é a quinta colocada e primeiro time na Liga Europa, mas vai vivendo uma boa fase, né? Venceu pela Champions League, vence de novo e mais uma vez com o Kaká jogando muita bola. Kaká marcou gol e os outros dois destaques do Milan também saíram muito bem. O Balotelli marcou gol, o Montolivo também. E o time deu um show de bola, das melhores atuações do Milan na temporada para conseguir uma vitória importante no campeonato italiano. Eu ia pular a Inter aqui, mas pode falar rapidinho do empate contra o Sampdoria. Foi uma pelada, a Inter só chutou 2 bolas a gol, um empate justo no final das contas. Rapidinho, fala agora de bom jogo. Fiorentina 4, Verona 3, vai lá. Fiorentina com Giuseppe Rossi marcando mais uma vez, 12 gols, excelente fase, é o artilheiro do campeonato italiano. Mas o destaque foi um meio-campista espanhol, Borja Valero, marcou 2 vezes, foi o cara da partida que contou com 2 gols brasileiros pelo lado do Verona. O Rômulo e o Jorginho, que está na mira da seleção italiana inclusive, marcaram os gols da equipe de Verona. O Luca Toni dessa vez passou em branco. Luca Toni, que parece que é um cara bem legal de fato, né? O Rafael Marques deu uma entrevista pra gente, zagueiro do Atlético, comentando que o Luca Toni já pagou 6 jantares lá pra todo mundo do time do Verona. E ele deveria ter pago só 5, porque ele marcou 5 gols no campeonato italiano. Mas na sexta vez, na primeira rodada que ele passou em branco, ele falou que ia pagar para seguir a tática que estava ultimamente na equipe do Verona. As curiosidades do Faz Entrevista no meio do programa, fazendo para fechar agora, vitória do Napoli, que já está encostando na Roma. Grande vitória do Napoli, Higuaín marcou 2 vezes, foi o nome dessa vitória sobre a Lazio. Um jogo muito bom, o melhor jogo da rodada. O destaque é que a Lazio conseguiu encostar ali, diminuiu o placar para 3-2 aos 43 do segundo tempo,
mas aí no último minuto, Calejón, que até então fazia uma partida apagada, marcou o quarto gol do Napoli para dar a vitória à equipe napolitana. Fim na França, vamos agora... Fim na Itália, meus amigos. Vamos agora para a França, resultados na tela, aqueles três mesmos, começando com vitória do PSG, fácil, fácil contra o Lyon, que já foi grande, né? Fazendo agora tá com um time bem mais ou menos, o Lille ali 1-0 contra o Valenciennes, e o Mônaco ganhou de 2-0. O PSG lidera com 37 pontos, 4 a mais que o Lille, e o Mônaco aparece em terceiro com 32, né, Pazinho? Só indo uma embolada rapidinho. O PSG vencendo com a dupla, jogando muita bola de novo, Ibrahimovic e Cavani. Dois gols do Ibra, um gol do Cavani. E o Lucas, mais uma vez, saindo muito bem, deu assistência para o gol do atacante uruguaio. O Lyon é só o décimo colocado, faz uma temporada muito ruim. O Lille chegou a 10 jogos de invencibilidade no campeonato francês, 13 gols feitos, nenhum gol sofrido nesse período. Vai jogando muita bola e com um destaque interessante. O Eniyama, goleiro nigeriano, muito bem, é raro a gente ver um goleiro africano passando por uma fase tão boa. O Mônaco, mesmo sem o Falcão Garcia machucado, conseguiu uma boa vitória com direito a gol do James Rodrigues, camisa 10 colombiano, que é muito bom jogador. Isso mesmo, rápido e rasteiro, vamos agora para a Croácia, porque teve clássico, resultados na tela. Dinamo Zagreb 2-2 com o Hajduk Split, Pazini, para fechar os trancos pelo mundo. O Hajduk Split invicto nessa temporada contra o Dinamo Zagreb, venceu o jogo do primeiro turno por 2-0, mas continua atrás, está um ponto atrás do Dinamo Zagreb, que é o líder lá na Croácia, tem um jogo a menos, ou seja, essa vantagem pode aumentar para 4 pontos a favor do Dinamo Zagreb, que é o atual octacampeão, tem uma hegemonia enorme lá na Croácia, lembrando que os dois são os únicos campeões do futebol croata, só o NK Zagreb venceu em uma temporada, tirando isso desde 92, só Dinamo Zagreb e Hajduk Split foram campeões na Croácia. O destaque é que o clássico vai pegar fogo. Nas próximas semanas, os dois times se enfrentam pela Copa da Croácia, nas quartas de final. Mais dois clássicos aí. Esse clássico que é uma rivalidade que envolve até briga, outras questões lá na Croácia. É muito pesada a rivalidade por lá. Isso mesmo. Fim então do Super FC pelo Mundo com curiosidades do David Pazini. Já agradeço ele. Muito obrigado, Pazzi. Obrigado, Fernando. Obrigado, amigo internauta. Então, amigo internauta, acesse como sempre www.superfc.com.br e assista-nos na Web TV, tem vários outros programas como o Panelaço. Até a próxima. Tchau, tchau.